E aí pessoal, tudo bem com vocês? Ricardo Silva aqui no canal Monareta Bike com o Fábio Lopes. Hoje a gente vai estar fazendo um vídeo aí falando sobre barulho na bike, aqueles barulhos chatos que tem atrás, você não sabe se é na corrente. E o Fábio resolveu o barulho na minha e a gente vai estar mostrando aqui na dele como ele vai fazer para resolver o barulho na dele também. Primeiramente agradecer quase 1.500 inscritos aí no canal, obrigado pessoal. E agradecer o pessoal que vem comentando os vídeos aí, ó. Vamos lá, o nome do pessoal, vou dar uma lida aqui, hein? Gildo Oliveira, Pedal Sem Compromisso, Daniel Santos, Giovanni Geraldo de Guariba, Reginaldo Bertazini, Cleo Moura, Carlos Radaik, Arnaldo MTB. Faz tempo, Arnaldo, voltou aí no canal. Diguinho, sempre comenta também. Zicão, tá sempre comentando aí. Um abraço aí pro pessoal do Monareta Bike aí. É isso aí. Depois da vinheta, segue o vídeo, pessoal. Bom pessoal, basicamente é uma limpeza técnica, tá, que foi feita na bike do Ricardo aqui. Eu vou estar mostrando na minha, eu já fiz, mas vou mostrar para vocês o que pode acontecer. Ricardo, só dá uma mexida na bike aí, vê se vai, tá vendo, ó, não faz mais aquele nheque chato. A gente fez uma limpeza geral aqui, eu já mostrei anteriormente na minha bike como que eu desmonto 100% ali, dou uma limpeza. Foi feita uma limpeza geral aqui no movimento central, mas o barulho principal, depois eu vou mostrar melhor na minha bike ali que está desmontada, era nessa região traseira aqui, onde tem acúmulo de poeira e de terra, tá, ó, vamos lá que eu vou mostrar para vocês. Inclusive, é muito bom pessoal, ó, o que eu queria estar passando para vocês aí, ó, a dica aí, em relação à montagem da roda traseira. Deixa eu dar um zoom, aí ó, tá vendo aqui ó, aí ó, onde apoia a roda aí, ó, o eixo da roda, se você montar essa parte aqui com terra, vai começar a ter um desgaste, porque vai ter um atrito de metal com metal. Aqui é um metal diferente do alumínio aqui da roda. Espera aí. Aí, ó. A minha não estava fazendo barulho. Mas como a gente deu uma geral na do Ricardo, eu resolvi dar uma olhada. Tá um desgaste aceitável ainda. Mas porque eu mantenho limpo, tá? Então vocês, é coisa rápida, é um item que é obrigatório todo mundo saber, remover a roda da bike aí. Então, eu aconselho vocês remover e fazer essa limpeza aqui, nessa região onde prende a roda traseira. Então, é importante você estar verificando isso aí. Por quê? Se você deixar montado com terra, aí vai ter o atrito do metal com metal e aí vai ficar fazendo esse atrito aí, vai prejudicar o seu quadro. Beleza? Olha como que fica de terra a bike. É normal. Todas mountain bike aí é normal trabalhar, você pedalar com terra, com poeira. Agora, o cuidado é cada um vai ter o cuidado com a sua bike aí. Beleza, pessoal? Um vídeo rápido aí, uma dica que foi bastante importante. Ficou bom. Aí, fazendo um teste aqui, pessoal. Bike montada ali com a parte de trás. Nada de barulho agora. Pode andar, Ricardo. Põe na marcha, pode andar aí. Olha, ó. Ó pessoal, a bike do Ricardo é bust também, porém é com brocagem. O meu não é brocagem e teve esse problema de ficar com um atrito ali, mas por causa de sujeira e às vezes não está apertado corretamente também, tá? Então, mas isso vale para qualquer bike, independente de ser bust ou não, tá? Essa manutenção que eu passei para vocês aí.
esse cuidado que você tem que ter com a bike. Tanto brocagem bust como brocagem normal. Tá ok? Então vocês às vezes tá pedalando e tá fazendo barulho e não acha onde é o barulho. Um dos itens pode ser essa fixação da roda no quadro aí. Beleza, pessoal? Agora eu vou indo embora de verdade mesmo. Fábio Lopes, Monareta Bike.